Quem tá aqui gritando? Não consegui dormir. E aí? Deitei ali, fiquei rolando pro lado, não dormi. Foi bom, mas acho que tá na hora de ir embora. Que loucura, hein? 7 dias da final. Não. Ou daqui a 6 dias ou... ou amanhã. Fiquei pensando numa outra parada também, mas depois eu falo contigo sobre isso. Vamos falar agora, pô. Tipo, se parar de tu priorizar a pessoa que você gosta aqui dentro, tá ligado? E óbvio, eu já entendi o porquê que você puxou o Arthur pra subir, pra ir com você pra lá. Uhum. Mas eu fiquei pensando assim, tipo, todas as vezes que eu pude priorizar você, alguém, eu priorizei você. E tipo, todas as vezes que tu pôde priorizar alguém, tu não me priorizou. Isso de alguma forma me fez refletir, assim, sobre a vida, assim, tipo. Mas tu sempre quais outros momentos, assim, que você acha que batem... Ah, no anjo, quando você priorizou, quando você pôde pegar o anjo, você priorizou. E eu entendo o momento também, que era a parada da Lina, que a gente tinha feito, era, e você queria ajudar ele. São mais questões de jogo mesmo, anjo. Ah, eu sei, mas é que... é isso, né, mano? Que você fica, tipo, refém de quem tá aqui com você, tá ligado? Não, a questão do anjo foi mais a questão de game mesmo. É, então. E hoje foi, tipo... É, hoje foi a conversa que teve com ele. É, mas, sei lá, assim, as outras vezes você sempre veio e falou, mano, pô, sabe que tu tá do meu lado e o c... não sei o quê. E, tipo, hoje tu sabia... todo mundo sabia que eu ia pro paredão. E, a gente tinha passado... tô 2 dias lá no meu VIP, tipo, dividindo as paradas pra c... E, sei lá, na verdade, não foi o fato de você ter puxado ele. Foi o fato de depois, em momento algum, você chegou pra mim e falou, mano. Não, eu na real... queria ter te puxado e tal. Não, não, na real eu ia fazer isso, só que eu achei que você tinha entendido, assim. Não, eu sei, mas é que, assim, na verdade, isso é um problema meu, na verdade. Tipo, que isso não é daqui. Aí é vai lá pra fora. A vida sempre deu muita porrada na minha vida, tá ligado? Muita porrada. Tomei porrada desde moleque, muita porrada mesmo. Isso me criou uma casca que eu sempre mostrei pra todo mundo que eu tava muito bem, muito bem, muito bem. E isso fez com que as pessoas sempre não olhassem pra mim e falassem assim, tipo, putz, mano, será que ele tá bem? Tá ligado? Por isso que eu acho que isso aqui é muito um reflexo da vida lá fora, tá ligado? Não, acho que você apontou duas... Mas é isso. Tipo, nada que mude nossa amizade, nada disso, mas... Eu acho que você... pontuou duas situações que são bem específicas, assim, tipo... teve momentos que eu também, tipo, eu dizer, igual... você tinha 10 anos de Globoplay e eu falei, não, óbvio. Tipo, vou dar pra pessoa que eu tô aqui sempre. Mas a parada não foi o puxar. Isso que é a parada que eu vou te falar, tipo, foi o, tipo, depois. Não, então, mano, isso tava na minha cabeça, tipo, de chegar, mano, pô, Scooby, tu entendeu, né, e tal, da parada. Não, mas não é o entender, tipo assim, e aí, mano, tá tudo certo, ó, você tá no paredão, mas, pô, tô contigo, não sei o que é. Tudo que a gente conquistou junto aqui, tipo, a gente criou um laço, uhum, pela nossa amizade também. E, tipo, quando eu tive a oportunidade de puxar uma pessoa, você sempre foi minha prioridade. Eu acho que, assim, pô, óbvio, você tem todo o direito de sentir o que você tá sentindo, tá ligado? É, peço desculpa se isso te tocou num lugar, tipo, não, assim, não. Qual é? O moleque não fecha comigo mesmo, mas eu acho que, assim, isso... se você tem uma dúvida em quanto às coisas que eu fiz e vivi com você aqui, acho que... Não, não, isso não tem dúvida nenhuma, mano. Acho que nenhuma. Tanto que eu falei assim... ter que, tipo, fazer um backup da parada, até porque, tipo assim... Tanto que eu falo assim, tipo... Você falou, da questão... Pô, tu ouvi de uma pessoa que tá tudo certo, tá ligado? Ah, tá tudo certo, tá tudo certo, tá tudo certo, tipo... eu vou paredão e tá tudo certo, eu vou paredão e tá tudo certo, e depois tu ouvi dela que, tipo... Não, não, mas é que é isso, pra mim, ir pro paredão está tudo certo. Não, não magoa em momento algum. Eu entendo muito quando tu faz essas paradas, porque eu sei que você é um moleque muito coração e você, tipo, pensa muito, tipo, nas pessoas e assim, de fato, o Arthur é um moleque, tipo, se houver uma das pessoas que eu mais penso aqui, tipo, na saúde mental, assim, dele, tá ligado? Sim. Vejo que ele sofre muito com a parada. Eu, particularmente, sou uma pessoa que já confia em você, mano, de olho fechado, assim. Tá, não, eu também, mano. Total, isso é coisa, com certeza. Cada passo que você der, cada atitude que você tomar, eu vou, mano, sempre, tô falando de mim, do Paulo André pro Scooby. Vou levar sempre pro lado positivo e eu tenho certeza que é pro lado positivo. Então, tipo assim, exemplo, caso aconteça, tá pra vida mesmo, falando até pra vida mesmo. Caso aconteça algum, você der algum passo, assim, não seja o mesmo passo que eu, assim, sei lá, eu vou falar, mano,
com certeza ele tem os motivos dele, e se ele não vier falar comigo, fé, tá ligado? Ele tem os motivos dele. Não, mas dele. Isso não existe, mano. Tipo... Isso na nossa amizade, isso não existe, mas... Eu falo até não, por isso. Não, digo assim, se fosse digo uma pessoa assim. Que eu não ligasse, assim, tipo, óbvio, eu nunca me magoaria com uma pessoa que eu não ligo, tá ligado? Não, sim, então, por isso que eu te entendo, tá ligado? Não sei se, tipo, foi o BBB que trouxe isso, que as coisas aqui são mais intensas e tal. Nunca senti uma parada muito assim... Não, e a recíproco com tão pouco tempo, assim, com um cara, assim, tipo... Não, e é recíproco total, tanto que se tu vê, meu irmão, tipo assim... Então isso, mano... A nossa trajetória aqui, mano, a realidade é essa. Tipo, o Arthur, por exemplo, colocou aquele dia você lá, tipo, a mina pensando em você e você pensando em mim. Mas, mano, se tu vê a nossa trajetória aqui, eu... Tipo, a nossa trajetória inteira, eu te botei, tipo, mano, no lugar mais alto da parada, tipo... Mostrando pra todo mundo mesmo, bro. Tipo, o PA é meu irmão e é isso mesmo, tá ligado? Mas é do c*** ter a tua amizade, mano. Pra c*** mesmo. Pô, mano, esquece. A gente vai poder viver muito lá fora, isso. Tipo, dei mole mesmo, tá ligado? Tipo, pô, não queria ter... Só queria tua atenção, cara. Um abraço. Pô, não queria ter dado isso. Mano, nunca, mano, na vida. Tipo, tá maluco? Você é uma pessoa que... Tá maluco? Desculpa, mano. Tá com ciúme. Tá querendo tua atenção. Porra nenhuma, cara. Pra que isso? Eu dei mole. Deu nada, porra. Deu mole só depois, não teve no me abraçar, porra. Só isso. Cara, deixa eu te falar. Juro, eu não quero nunca, deixa eu te falar, mano. Eu não quero nunca que você duvide deixa do meu amor por você, eu sei. Mano. Juro. Eu não nunca. Duvido nunca. Juro. Eu não duvido nunca. Mas deixa eu te falar só uma coisa. Não sei, mano. Eu não sei explicar. Ah, por isso eu te falei. Tá, eu te entendo. Pô, muito melhor do que, tipo, de repente você ter me escolhido e eu estar lá com você, a gente ter sentado e conversado aqui, tá ligado? Tipo, um olhar pra cara do outro e falar, mano, a gente tá junto mesmo. Que isso não é nada, na real, tá ligado? Tipo assim, eu não vejo uma foto dos meus filhos, nada, um vídeo, nada, uma mensagem, nada. Há, tipo, há quase 100 dias. E, de alguma forma, a galera falando ali, tipo, que, pô, ah, vai sair, vai ter que ficar aqui mais não sei quantos dias, que vai não sei o que, não sei o que lá. E eu, pensar na possibilidade de não sair, pegar o primeiro voo pra ir ver meus filhos, tipo, me deixou um pouco sentimental. O bagulho tá acabando, escuro. Mano, não tem, tipo assim, semana que vem, quarta-feira, a gente vai estar aqui, com todo mundo na casa. Pro jogo da Discord? O jogo da Discord. A gente vai deitar na cama, vai tocar. O cara vai tocar. Tudo bem. Vou tentar. Tentamos. Bom dia, irmão. Eu acho. Tu dormiu lá em cima, cara? Quê? Tu dormiu lá em cima? Eu dormi aí. Ah, mas tu desceu tarde. Eu dormi já tarde de manhã. Manhã mesmo.
Jamais não me abandone. Jogar fora. Essas coisas, pegar dois sacos ali. Aí eu jogo. Vou jogar esse aqui fora logo. Fazer isso. Eu acho que mais do que ele ficou surpreso. Sim, total, velho. Ele tinha certeza que ele ia ganhar. Certeza. Tinha a convicção que eu iria sair. Não, isso aí com certeza. Mas ele realmente achou que ele ia ganhar. Eu percebia isso. Pela forma deles falar, né? Aham. Uhum. Que, tipo assim, que ele que fez o programa ser o programa, então ele quer ganhar. Eu sabia que ele era forte, mas eu não tinha essa certeza que ele ia ganhar, não. Não tem nem como ter. Ah. A gente não sabe se possa lá, faça lá fora. Ah, eu vou te falar também, nem precisa botar... É, faz assim, igual o PA, ó. Ih, acho bota que eu botei lençol, não. Eu não, ele tá, parece que tá maior, não é? Não, não, tinha um no chão. Eu peguei o que tava no chão. Ela deve ter caído de algum... Mas tá certo, cara, que eu tô um aqui. Alguém aqui. Ficou sem lençol? Acho que foi tu, né? Acho que é o meu, acho que é o meu. Tu tá sem o lençol, então foi tu. Então só jogar esse substituto. Me dá um travesseiro aí. Ai, ai. Viu que tinha uns fios dental aí? Eu limpei ontem. Na hora que tu falou, eu vi aqui, ah, tinha um aqui já grudado aqui. Pois é. É alguém que tá aqui, irmão. Não. Não é o... É tu não, né, DG? Eu? É, não é tu não, né? Maluco. Ah, então era o Beach. Não sou eu, não é nenhum de nós. Semana que vem iremos ver quem é que faz... Quem faz tudo isso. É, pois é. Alô! Olha lá! Mentira de novo! É verdade. Cara de pau! Pô, mas eu não faço... Que isso, cara? Não, foi uma vez, várias vezes. É. A pessoa colocando fio dental no mesmo lugar e deixando. Foi só uma vez, pô.